pegada hoje no principal evento do ano que vai acontecer em São Paulo. UFC Fight Night, Minotauro vs Bailey. A galera, todos tendo entrevistada hoje, vamos ver com quem a gente consegue bater o papo. Vamos conferir. Vamos bater um papo agora com o Thales Leite. Thales, que, primeiro assim, acho que a pergunta principal hoje, que você deve estar respondendo para todo mundo, é com relação ao peso, né? Tá bem encaminhado o trabalho? Como que tá para bater amanhã? Tá dentro dos padrões, já tudo na tabela, tá todo seguindo a tabela certinho, nada que nunca tenha acontecido, nunca tenha passado. E é isso, amanhã vou estar no peso com certeza e pronto para a luta. E o fato de agora a galera tá pesando cedo, né? Tá pesando 8 horas da manhã, isso você acha que ajuda mais, dá uma complicada? Isso com certeza ajuda muito, o nosso tempo de recuperação aumentou muito, tiraram o intravenoso, mas aumentaram o nosso tempo de recuperação, isso é excelente. Então, pô, só a gente poder pesar cedo, a gente ganha muito tempo e na pesagem, quando chega na pesagem da encarada, todo mundo já está feliz. Tirando daquelas outras, ao contrário, né, das outras vezes que você pesava ali oficialmente e chegava, então se não tinha força para nada ali, então agora já chega lá todo mundo feliz, não tem surpresa, não tem nada. Feliz e grande já de novo, né? Feliz e reidratado. E a perspectiva para a luta? Vem mais uma finalização? Como que tá? Vou buscar isso o tempo todo, eu sou um cara representante do jiu-jitsu, agora tudo pode acontecer, eu vou buscar nocaute ou finalização o tempo todo, vou frustrar todas as ações do meu oponente, não vou deixar ele gostar nem um pouco da luta e andar pra frente o tempo todo. Pronto pra guerra, né? Pra guerra sempre. É isso aí, galera, tá desligado. Agora vamos falar com o Serginho Moraes, paulistano, curitibense, qualquer negócio, curitibano, curitibense foi duro. Mas, Serginho, tá 4 anos lá em Curitiba, né? Qual que é a sensação de voltar para São Paulo para lutar na sua primeira casa, né? Vamos falar assim. Ah, eu gosto. São Paulo é aquela energia, aquela meca, né? Na verdade, a capital do Brasil é São Paulo, né? A gente sabe, pô, tudo acontece aqui e a energia que eu tenho aqui, o carinho, o pessoal da Coab, o pessoal da Vila Olímpia, foram anos treinando aqui, competindo aqui dentro. E agora voltar a competir aqui, tenho boas recordações aqui. Ah, e a gente também, né? Porque a gente registrou boas coisas que você fez aqui. E assim, você lutou Curitiba, que né, eu falei a segunda casa, até porque também você lutou Curitiba e tá lutando agora, tá, vai lutar os dois únicos UFCs do Brasil, né? Isso quer dizer que tá com uma moralzinha lá dentro, né? Cara, graças a Deus, cara. Vamos lá, mas a moral só é construída quando a gente vai ganhando, né? Então tem que continuar nesse leque aí, vamos que vamos. E com relação ao peso, tá tudo tranquilo pra amanhã? Quase no peso já, quase no peso. Daqui a pouco a gente bate. E vou te perguntar qual a perspectiva, o que você espera da luta, que lógico que você espera a vitória. Mas é buscar a finalização o tempo inteiro ou vai trocar uma porradinha aqui? Seria interessante uma finalização aí, né, pra acontecer aí em São Paulo, lá tá brindando. Mas se tiver que acontecer um nocaute, acontece também. Pronto pra tudo, né? Vamos que vamos, agora a galera acredita que eu posso nocautear, né? Com certeza, né? Não, eu acho que você já mostrou bem antes, né, na própria luta contra o menino na final da TUF, o Mutante, você mostrou ali que você tem uma mão pesada ali mesmo não tendo treinado tanto, né? Tanto tempo, aliás. Mas ali você já mostrou, agora treinando pra caramba lá em Curitiba. A gente briga, a gente acaba brigando, não tem jeito. Com certeza. Bom, aí, Serginho, agora que a próxima conversa que a gente vai ter, com certeza vai ser comemorando a vitória. Sabadão, quero comemorar junto com vocês isso daí. Pô, se Deus quiser, vamos fazer aquele churrasco lá na Coab. Não, e chama a galera pra assistir. Pode deixar. Tamo junto, galera. Sábado aí, a partir da sexta-feira já a energia conta muito na pesagem de vocês aí do Ibirapuera, às 7h30 da noite. E sábado, a partir das 8h45, vão lá em peso invadir o Ibirapuera. É isso aí, galera. Sérgio Moraes. Vamos conversar agora com o Thomas Almeida, que vai fazer o co-main event da noite. A gente, há uma semana atrás, a gente conversou com o Tominhas, ele falou da perspectiva de luta, tudo que ele esperava. Então, quem quiser saber, vai procurar lá no Gold Fight, no programa do Gold Fight. Hoje, Tominhas, queria saber com você como que tá a finalização da perda de peso. Tá tudo tranquilo? Bom, tá tranquilo. A gente vai se preparando bem aí. Tem que fazer uma preparação, uma administração melhor, porque o peso agora, apesar de é mais cedo, mas isso é bom, que a gente vai ter mais tempo para se recuperar. Eu tô bem próximo do peso, não gosto de deixar muito, não gosto de sofrer muito em cima da hora, então tô bem, falta coisa de 3 quilinhos, então é só tirar hoje.
Ah, beleza. Bom, mas vamos voltar a falar assim, né? Porque não dá pra não falar da luta, né? Quem não assistiu, vamos... É, a ansiedade é muito maior, Tomias, por lutar em casa? Como que tá aí a cabeça? A ansiedade é normal, todas as lutas, independente se for lutar em casa, se for lutar no Japão, se for lutar em Vegas, sempre vai ter. Tem que encarar isso como fato, que é a realidade. E é bom, isso daí é o que deixa o negócio mais gostoso, que deixa... Faz a gente trabalhar mais duro e estou muito bem, muito focado, muito feliz de estar podendo estar aqui em casa lutando mais uma vez. Não, e tem que estar mesmo, né? Porque aguentar essa batalha, essa quantidade de entrevistas que está dando hoje e na finalização da perda de peso, acho que é mais complicado ainda, né? É complicado, mas faz parte do trabalho, a gente escolheu isso para a nossa vida, a gente está no maior evento do mundo, então isso é muito gratificante, é muito bom. Faz parte, tem que aprender com isso aí e fazer da melhor maneira possível. Então agora a nossa próxima conversa com certeza vai ser no sábado, comemorando mais uma vitória, né? Comemorando mais uma vitória aí, com certeza. Vou representar muito bem a gente aí, tamo junto. Bom, galera, esse é Thomas Almeida. Ei! Hey.